alto para o encerramento da tela sessão. É com muita satisfação que vejo o brilho nos olhos de todos os presentes. É, lembro, antes de encerrar, que temos aqui um livro de presença que estava na entrada. Eu gostaria que as pessoas que ainda não assinaram, na saída ou a qualquer momento, assinem o livro de presença para nós sabermos com quem contamos, né, que pessoas estão lindas, estão belas. Declaro encerrada esta sessão e convido a todos a chegarem à sala do lado para degustarmos um excelente coquetel tão falado.